Estamos aí hoje, 7 de setembro, feriadinho. Hoje viemos aqui pro nosso refúgio. Estamos aqui no interior do município de Severiano de Almeida. A gente estava dando uma limpada aí no terreno hoje, já fazia um tempo que a gente não vinha. E se não vir chuva, vamos tentar pegar uns jundiá mais tarde. Aí vamos mostrar para vocês. Então aqui a gente tem localizado próximo aqui as águas do Rio Uruguai, divisa com Concórdia, a água proveniente da barragem de Itá. Então a gente tem um dos braços ali embaixo, então a gente já consegue visualizar um pouco o reflexo da água. Depois eu vou descer ali e mostrar para vocês. Bom, então pessoal, aqui é o local onde a gente chega no nosso refúgio aqui. Já dá pra gente ver um pouco do lago. Aqui tem uma parte que é possível descer ali e acessar a barranca do rio. Mas a gente está organizando algumas coisinhas. A esposa e as meninas estão ali embaixo. Então vamos descendo ali. Olha aí, já terminamos a limpeza lá em cima do roçado. Hoje tem até uma nova companheira de pesca, né, Yoko? Vem! Vem! Olha a Yoko! Tá um porco! Tava branca, né? Tá aproveitando hoje, né, Yoko? Tá aproveitando a farra na lama. E a mulher já tá apreciando a paisagem, zate. Apesar de estarmos no interior, ainda temos uma mega internet via rádio. Então hoje à noite, se não chover, vamos fazer um foguinho. Vamos sapecar aí, assar uma linguicinha. E vamos jogar uns molinetes na água essa noite aqui, ó. E mais tarde vamos jogar uns molinetes, essa pesca raiz, né, de Jundiá aqui do sul, né? Um anzolzinho, fígado de frango e ver o que dá. Eu também trouxe ali o sistema de chuveirinho. E também vou armar um molinete aí com uma massa, com uma raçãozinha, com milho. Vai que aparece uma carpa. Que aqui é uma região também que anda aparecendo muita carpa e tilápia. Leite com café lá. Não, quero leite com café. Aqui que eu faço. Olha aí, tá a mulher e tá a Isis treinando arremesso. Ó, vamos ver se a Isis tá treinando ali, só tá com a chumbadinha na ponta da linha. Ela tá treinando os arremessos, ó. Olha aí, hein, Isis. A Isis já arremessou bem. Vamos ver a mulher aqui. Meu Deus do céu. Olha lá, ó. As mulheres estão ficando craque. Primeira combatente entregue já. A Yoko, meu Deus, o que correu hoje. Toda suja. Vai lá, Isa vai arremessar, vamos ver se vem um peixe. Olha lá, agora vamos esperar. Vamos ver a mulher arremessar. Treinaram. Vamos ver agora. Agora foi um arremesso bom. Vamos ver se entra um peixinho aí. Cheguei na beira do porto.
eu vim da minha terra despedida para entrar. Eu passei em Mato Grosso, entrei em terras paraguaias. Lá tinha revolução. Enfrentei forte batalha. Perdeu o peixinho. Vamos ver. Deu uma puxada aqui, pessoal, mas perdemos. A mulher deu um tranco ali que eu acho que arrancou a cabeça do peixe, ele ficou pra trás. Deixa eu desenrolar a linha aqui. Aí, pessoal, agora quase umas 5h30 da tarde. Deu uma ação numa varinha agora há pouco ali com a mulher. Um fígado de frango, agora colocamos fígado de frango em todas. Nessa maior aqui eu joguei uma coxinha aí com uma massa, né? Vai que entra aí uma tilápia, uma carpa. Bora lá fazer um foguinho, assar uma linguicinha. Botar uma cebolinha no fogo também, só para dar um cheiro, né? Pra incomodar os vizinhos. Já vamos acender o fogo ali. Agora as varas paradas, teve uma ação, mas não veio peixe. Mas eu acho que a hora que escurecer, vamos ver se a gente tira um jundiaí para mostrar para vocês. Olha aí, o fogo bombando. Daqui a pouco escurece. Vou fazer uma linguicinha. As meninas estão ansiosas para queimar o marshmallow aqui no fogo também. E vamos ver se sai um peixinho aqui na barragem. Aí as meninas já enxergou o fogo, estavam lá num balanço que tem ali do vizinho. E tá as três que tá tocando terror hoje aí, ó. Isis de novo. Marshmallow tá lá em cima, não tá na hora ainda, filha. Tem que esperar abaixar a chama. A Yoko, né, Yoko? E a Lara? Meu Deus, a Lara achou um negócio ali, ó. Achou um golfinho helicóptero. E dele correria hoje. A Larinha fazendo marshmallow da Isis. Mostra de Isis. Enfiou no fogo, coitado. Foi morte instantânea. A Larinha tá ali devagarzinho, mas de longe, né, Larinha? Sim. As meninas estão aí, logo a linguiça fica pronta. Daqui a pouco eu vou trocar as iscas da vara. Tá começando a escurecer. Creio que vai vir algum jundial, algum mandizinho aí durante a noite. Olha lá o mandi tem ferrão, ó. Olha lá o mandizinho, ó. Ó, mandi bigodudo, ó. Olha, que barrigudo. Olha aí, ó. Você quer pro frito, Isa, ou soltamos ele? Solta ele picadinho, coitadinho, solta. Vamos soltar ele, então a gente vai tirar do anzol aqui. Olha lá aí, esse peixinho, ó. Cuidado com o ferrão dele, ó, o bigodudo. Aqui, ó. Aqui o ferrão. É um mandi pintado, ó, amarelado. Ó o barulho, ó o barulhinho. Deixa eu tentar, pai. Vamos lá soltar ele? É barulho de quê? Não, pai, me ensina como é que faz o barulho. Não é ele, não tem como ensinar. Ele mexe as asinhas aqui, ó. Não, cuidado, é tem espinho. ferrão. Vamos soltar ele agora. Olha aí. Vai nadar. Olha ele. Sai, Ó. anda. Uau. E foi, embora. Legal. Vamos ver o que a Isis pegou. Vamos lá na luz, Isis. Vem aqui na luz. Peixe zoiudo.
Sabe que peixe é esse? Tá, vamos ver o peixinho. É qual? Vai pegar aqui. Você pegou um jundiazinho, filhotinho, e ele engoliu tudo o anzol. Meu Deus do céu. Agora o pai vai tirar o anzol e a gente solta ele. Olha aí, agora anoiteceu. Estamos aguardando o rango ficar pronto. A Isis fingindo que estuda, que vai desenhar. A Lara no marshmallow. Yoko, aqui ó. A Yoko mais louca que o padre do balão. Curtindo o sertanejinho, ali o fogo. Uma linguicinha, uma cebolinha. Ó, já tá as varas na água. Pegamos um mandizinho ali, um jundiazinho. Vamos ver agora, escurecendo, se entra um peixinho melhor aí. Mas aqui bem tranquilo, ó. Um quiosquezinho, um fogo. Aqui uma iluminação que eu puxo lá do barraco lá em cima, ó. Então o nosso abrigo lá, fica lá em cima. O trajeto todo iluminado, um local bem tranquilo. Bastante vizinhos aí, propriedades próximas. Temperatura agradável, bem de boa. Arrumando as coisas ali, a Lara como sempre. A Lara ultimamente a única coisa que ela sabe fazer é chorar. Agora ela tá de boa, mas tá emburrada. O que que houve, filha? Conta que você caiu da cadeira? Não, mas logo nós vamos precisar uma pomadinha. Vamos lá ajudar a mãe. Vamos juntar as coisas. Enquanto isso eu deixo as varinhas armadas lá. Vamos ver se sai mais algum peixinho ali. Mas como começou a pingar chuva, aí vamos subir. Começar a ajeitar as coisas e subir ali pro barraco. Né? Mas pegamos um mandizinho, um jundiazinho. Perdemos um agora também, Caíses ali, escapou, vindo. Fogo aceso ainda. Já terminamos de comer, uma fogueira boa. Mas é isso aí. Né, Lara? A gente vai organizar as coisas, lá a mãe também. Larinha, dá um tchauzinho aqui. E vamos lá, né? Que agora acho que vem chuva. Se Deus me desse o poder, eu voltaria minha vida de criança novamente. Eu voltaria a reviver meus 8 anos que passei tão despercebidamente. Lá na fazenda onde eu morei outrora, abraçaria com saudade os amiguinhos. No aconchego da casinha tão modesta, papai, mamãe e meus queridos irmãozinhos. Eu viveria tão feliz na minha terra, aonde a vida mesmo pobre era tão boa. Todas as tardinhas como antes eu iria pegar peixinho no riacho de canoa. Na sombra amiga da paineira tão viçosa, correr eu ia como eu corria antes, para estar junto com meus companheiros, no pega-pega correr.